meninas, meu nome é Vanessa e eu já resolvi gravar esse vídeo para me estar compartilhando com vocês a minha experiência com Slingota. Já tem mais de 4 meses que eu estou fazendo uso do Slingota e vi muitas informações aqui na internet que não são verdadeiras, muitos depoimentos que não condiz com a realidade de uso diária do Slingota. Então, se você chegou aqui nesse vídeo e quer saber se realmente o Slingota funciona, se realmente o Slingota emagrece e, o mais importante, quais que são os efeitos colaterais provocados pelo Slingota, fique comigo até o finalzinho desse vídeo e, de quebra aí, eu vou estar te dando 2 alertas extremamente importantes que vão estar impedindo que você caia em golpe ou perca dinheiro aqui na internet. Gente, esse negócio de cair em golpe é tão sério, mas é tão sério que eu já quero começar aí o meu vídeo te fazendo o primeiro alerta. O Slingota, gente, é um emagrecedor, né, com fórmula aí revolucionária, inovadora, testado e aprovado pela Anvisa, aonde que o próprio produtor do Slingota, ele te oferece 30 dias de garantia de uso do produto. Isso mesmo, se você foi lá e comprou o seu Slingota e por algum motivo no prazo de 30 dias você achar que não funcionou pra você ou por algum motivo você não gostar, você pode entrar lá no site oficial e pedir o reembolso do seu dinheiro, tá? Só que você só vai conseguir isso, comprar o Slingota original com 30 dias de garantia de uso do produto no site oficial do próprio produtor, gente, né? Que eu estou deixando aqui pra você aqui na descrição desse vídeo e é fixado no primeiro comentário. Você não vai achar o Slingota original em OLX, Mercado Livre, Americana, nem muito menos aí na farmácia perto da sua casa, tá? Então fica muito alerta a isso, fica muito atenta a isso, é pra você não ficar zanzando aí na internet e correr o risco de cair em um site onde que não é confiável, em um site, né, onde que você pode comprar lá, perder dinheiro e ainda cair em golpe. Lembre-se que o Slingota original só é vendido no site oficial do próprio produtor, tudo bem? Gente, eu com a chegada da pandemia, né, eu vim trabalhar em casa e com aquilo tudo que estava acontecendo, eu fiquei muito ansiosa mesmo, muito nervosa. Comecei a descontar toda aquela minha carga emocional, né, na comida. Passei a comer demais da conta. Eu sou uma mulher que eu tenho 1,58 m de altura e engordei mais de 10 quilos, gente, mais de 10 quilos. Trabalhava o dia todo sentada. As minhas pernas, assim, gente, começou a reter líquido, comecei a ter muita celulite, né, comecei a sentir muitas dores nas pernas, porque, né, sempre muito inchada, no final da tarde eu tinha que colocar as pernas pra cima, né, engordando, só comendo, muito ansiosa, né, as roupas do meu guarda-roupa, já não tinha roupa que me servia mais. Eu ia numa loja pra me comprar roupa nova, gente. Eu nunca achava uma roupa que caísse bem em mim, que ficasse bem em mim. Eu saía da loja toda destruída, com a autoestima lá embaixo. E, né, encontrei uma amiga minha que há muito tempo eu não a via e vi que ela tava magérrima, linda, maravilhosa, né? E eu sei que ela é uma mulher que ela não gosta de fazer academia, ela não gosta de fazer nem caminhada. Fui perguntar pra ela o que ela estava fazendo. Aí ela me apresentou o Slingota, falou assim que estava usando o Slingota, que estava sendo muito bom pra ela, né? Que ela estava perdendo peso de forma gradativa, de forma natural, né? E que na vida dela já não existia mais aquele efeito sanfona. Eu fiquei muito animada, pedi o site pra ela, cheguei em casa, pesquisei, entrei no site, vi todas as informações do Slingota, vi pessoas, depoimentos lá no site, pessoas comuns, assim como eu, assim como você. Resolvi comprar, gente, chegou muito rápido na minha casa, em 10 dias já tinha chegado, muito bem embalado, tá? Com tudo, explicando tudo referente ao produto. Pra quem não conhece o Slingota, ele vem em bisnaguinhas assim, né, com conta-gotas, aonde que você tem que fazer uso de 10 gotinhas por dia na parte da manhã e 10 gotinhas por dia na parte da tarde. Então são 20 gotinhas diária, né? 10 na parte da manhã e 10 na parte da tarde. E como é conta-gotas, você tem que pingar as 10 gotinhas debaixo da língua, gente. O que que acontece quando você pinga debaixo da língua o Slingota? O seu organismo vai absorver, né, o Slingota, todos os componentes aí do Slingota, e com isso, né, o seu organismo vai poder estar funcionando mais corretamente. O seu organismo vai absorver tudo aquilo, né, e você vai ter um melhor aproveitamento do emagrecedor Slingota, tá?
Então, assim, eu comecei a pingar, né, debaixo da minha língua, direitinho, como o produtor ele te indica. E com 15 dias, as minhas pernas, gente, né, já não estavam mais inchadas, né? O meu metabolismo estava bem mais acelerado. Gente, eu era uma mulher que eu fazia o número 2 uma vez por semana, né? A 3 em 3 dias eu fazia o número 2. A minha barriga, assim, ó, ficava tudo empelotada, aquela coisa mais feia. E eu percebi que com 15 dias o meu metabolismo ficou mais acelerado. Eu já estava fazendo o número 2 todo dia. Eu tinha dia que eu ia duas vezes no banheiro fazer o número 2, muito menos ansiosa. Eu já almoçava e já me sentia mais saciada. Não tinha mais aquela vontade de comer docinho, aquela vontade mais de ficar beliscando. Eu almoçava, eu jantava e eu já me sentia mais saciada. Gente, com 3 meses de tratamento, eu perdi mais de 7 quilos com eslingota, também usando exclusivamente eslingota, sem fazer academia. Eu vi que eu fui perdendo peso de forma gradativa. E hoje, né, 4 meses depois, eu já sinto que eu já estou, já vejo, na verdade, né, que eu já estou já cabendo nas minhas roupas, né, já cheguei ao meu corpo normal, já emagreci mais de 10 quilos de forma gradativa e natural. Gente, eu vi aí, né, muitas coisas que não são verdadeiras na internet, né? E eu queria deixar aí o meu segundo alerta para você não perder dinheiro, né? Para você não perder dinheiro, gente, você tem que comprar o eslingota no site oficial e fazer o tratamento direitinho. Não adianta você ir lá e tomar as gotinhas, pingar as gotinhas debaixo da língua de manhã e não pingar à tarde, tomar um dia e pular dois, três. O próprio produtor fala que para você ter todos os benefícios e emagrecer de forma gradativa com eslingota, você tem que fazer no mínimo aí 3 meses de uso diário e contínuo do eslingota. Então, para você não perder dinheiro, né? Se você é uma pessoa que vai tomar hoje, vai esquecer amanhã, vai tomar hoje só daqui uma semana, pense bem para você não perder dinheiro, né? Porque o próprio produtor ele recomenda uso diário contínuo certinho para você ter todos os benefícios aí do eslingota. Gente, se você quiser saber mais referente ao eslingota, entre no site oficial do próprio produtor, não fica zanzando aí na internet, entra lá e beba direto da fonte, né? Veja lá todos os depoimentos, todas as informações do produto, que eu tenho certeza que, né, você vai ficar muito mais saciado, vai fazer um bom tratamento aí. Eu tinha que gravar esse vídeo para vocês, para me contar a minha experiência, né, falar que sim, o eslingota realmente funciona, o eslingota realmente é bom, desde que você faça o tratamento aí direitinho, né, com o emagrecedor eslingota. E se eu conseguir emagrecer, com certeza você também conseguirá, tá bom? Só basta tomar direitinho, tá bom? Bom tratamento aí para vocês, espero que meu vídeo aí tenha te ajudado.